Bom, pessoal, eu estou retornando a São Jerônimo, que é um dos lugares que eu mais gosto de detectar, que é do século XVIII, XIX, então a gente nunca sabe se pode tropeçar numa relíquia interessante ou não. Tem um pouco de sorte, tem um aparelho, tem um pouco de experiência para ajudar, né? Então vamos lá procurar alguns ovos interessantes e ver o que, que a gente acha hoje, né? Se você não for inscrito, aproveita, já se inscreva, ative as notificações, não deixe de deixar o seu comentário aí sobre o vídeo, que ajuda bastante o canal, certo? E vamos embora procurar alguma coisa. Sair um pouco de casa também, respirar um ar puro. É, sair da loucura do cotidiano. E vamos ver como é que vai ser. Tá legal? Até breve e até o próximo sinal. Ó, apareceu mais um pedaço de tacho de cobre. Sempre tem muito por aqui. Vou remover ele aqui. Mas não é nada de tão especial, né? Bom, cheguei no outro sinal aqui. Ele tá do lado da raiz. Ele marca aí no 20, 22. Parece isso. Aqui tem muito material retorcido. Deve que o trator empurrou isso tudo e misturou bastante as coisas. Já achou um lugar menos revirado com máquina, né? Bom, pessoal, abri esse alvo aqui. Eu tô no caminho que vai me levar lá no milharal. E eu achei que foi um pequeno objeto aqui. Maravilha. Um projétil. Eu acredito que seja calibre 22. A gente acha muito projétil, né? Faz parte. Vamos em frente. Parei para fazer uma pausa na sombra e tava procurando um sinal. Abri aqui. E saiu um pedaço, talvez, de panela de ferro. Esse lugar aqui tem pouco alvo, sem ser ferroso. Tem muito ferro. Então eu estou eliminando um pouco o ferro e vamos ver se a gente consegue achar algo que não seja ferro, né? Bom, abri ali, tirei um grampo e um nó de cerca de arame farpado. Mas aqui do lado achei algo interessante. É um vidro normal, mas por esse design dele aqui, essa volta, deve que isso era o fundo da garrafa. E uma garrafa assim é algo bem antigo. Também vi alguns outros vestígios de habitação, vi uns cacos de telha por aqui. Eu vou tentar ver se eu acho algum alvo aqui. Tava vindo de lá. Vamos ver se tem algum alvo por aqui. Tem um sinal aqui, ó. Ele oscila bastante. Bem doido. Não descarto que seja ferro também, não. Um grampinho. Achei aqui alguns pedaços de tijolos. Por aqui a gente tem muito resto de construção. Outro tijolo. E achei algo interessante aqui. Eu bem, não sei o que se trata não. Lembra um cartucho deflagrado. Tem um furo no meio, tá vendo?
Mas é muito grande. É maior que um calibre 12. É ferro e tá todo estourado. Mas ele tem um ressalto, tá vendo? Eu achei isso aqui interessante. Curioso. Depois eu vou ver o que que é. Vamos em frente. É engraçado. Se você for parar para pensar, quantas máquinas já não passaram por aqui? Em 300 anos? Olha o que que eu achei. Uma enxada. Agora veja bem. Você está vendo a distorção aqui, aonde ela quebrou, como ela quebrou? Você vê que isso não foi no trabalho. Foi uma máquina que fez isso. O solo é bem revirado. Mas vamos em frente. Nada é impossível, né? Bom, do lado onde eu tirei a chapinha ainda tem alguma coisa aqui dando sinal. Parece ser de ferro. Sei que tá bem aqui, ó. É ferro mesmo. É grande. Vamos tirar daí, né? Deve ser a outra parte daquilo. Tem um furo. Tudo me leva a crer que é uma alça de prateleira. É, uma alça de prateleira. Bom, continuando aqui. É um alvo de 16. Ele condiz mesmo com o sinal que deu. O meu aparelho ele tá esquisito, ele tá dando um tom só e tal. Depois que eu entrei na cachoeira com ele, entrou água, ele nunca mais foi o mesmo. Ele tá suando, tá vendo o resto de água que tinha nele, tá saindo aos poucos. Espero que ele volte ao normal, porque tá difícil. Ele tá dando quase que só dois tons, sabe? Eu não sei se prejudicou a parte de emissão sonora dele, mas vamos ver. Às vezes ele volta ao normal com o tempo, né? Tá vendo? Ele tá suando. Suando aqui, suando aqui. Ainda tem uma gota d'água aqui. Mas tá dando pra achar alguma coisa ou outra. Pode desanimar, não. Qualquer coisa, MD-40, 30 tá no carro também, né? Então vamos lá. Bom, tirei a argola de lá. E daqui saiu um pretzel. Igualzinho aqueles biscoitos. Ai, ai. Vamos em frente. Sinal de 14 é ferro mesmo, 16, tá? Bom. Tirei a argola ali, o pretzel aqui. E aqui saiu outro objeto. Engraçado. Não sei especificar se é uma faca ou se é um talher. Diferente. Bem grosso. Ah, já sei o que que é. É uma parte de uma tesoura quebrada. Tem um lugar aqui onde ela roda, tá vendo? É, faz parte, vamos em frente. Aqui tem alvo, tem sinal para todo lado. Eu tô tirando um bocado aqui dos que parecem mais material nobre. Tá difícil identificar. Lembrando aí, galera, ó, sempre fechar os buraquinhos, tá? E vamos em frente. Bom, pessoal, abri mais um alvo aqui, um pouco depois da tesoura aí. Tchau, tchau. Mais um pregão, cravão quadrado, da cabeça grande. Pode ser de roda de carro de boi, pode ser de fabricação de carroça, né? Legal. Cogumelo. Vamos em frente. Pessoal, tô vindo daquele caminho lá. Parece que passaram um trator aqui, dando uma limpeza, né? E tô seguindo o caminho do trator aqui. Lá em cima é onde colheram o milho, tá? Eu tô mais embaixo do terreno. E achei mais uma enxada. O que acontece aqui é o seguinte. Eram moradores mais humildes, né? Mais populares. Trabalhadores da roça e tal.
Lá em cima, perto da igreja, onde colheram o milho, eu acho que era uma população um pouco mais abastada. Por isso que eu acho algumas coisas lá que são bem diferenciadas. Eu acho que eu vou estar voltando para lá, vou ir fazendo o caminho e procurando alguma coisa. E vou dedicar o resto da manhã lá. Vamos ver se o aparelho dá uma resposta para mim. Pelo menos aí parece que está voltando ao normal aos poucos. Tá aí, ó. Alvim de 16. Nossa, cepa dá uma foice. Essa é grossa, viu? Podia ser uma duas caras, hein? Tá aí. Tem muita ferramenta aqui. Bom, agora finalmente na lavoura de milho. Tive um primeiro alvo aqui. O que seria? Talvez uma fivela? É, sem sombra de dúvidas. Ela tem ainda o pininho do passante. É uma fivela diferente. Essa aqui eu ainda não tinha visto dela não. Tá vendo o pininho do passante dela? É legal. Vamos ver se é mais uma coisa legal, hein? Bom, abri mais um sinal aqui, esse buraco aí, o Equinox está me enganando demais, né? Mas ainda assim eu consegui achar aqui, tá aqui nesse torrão, vamos ver o que é. O sinal bateu bem alto. Parecendo um projétil, não sei. Ou um selo, né? Pode ser também. Não tem nenhum escrito. Só depois de limpar pra ver. Ah, tá aí. É interessante. Bom, tô voltando pro carro agora. Já é mais ou menos meio-dia. E tô olhando essa estradinha aqui. Achei essa pecinha, parece um pouco uma fivela, não sei ainda. É, alguma coisa. O aparelho tá muito ruim, ele não tá firmando sinal nenhum. Eu tô dando uma insistida. Vamos ver se ainda acho mais alguma coisa. Mas de agora pra frente é cada vez mais próximo de ir embora.